Olá, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao nosso canal. A verdadeira e o mais absurdo está acontecendo nesse exato momento no Congresso Nacional. O governo Lula quer blindar de todas as formas o irmão do Lula, que está ou não está envolvido nos roubos dos aposentados. Já foi mostrado inúmeras vezes que o irmão do Lula, líder, vice-presidente da instituição que estava ligada com as fraudes, estava lá. Só que a mídia podre, comprada e vendida não quer que você fique sabendo do que realmente está acontecendo dentro das investigações do INSS. A própria Polícia Federal tirou todas as instituições ligadas ao irmão do Lula. É um verdadeiro absurdo. E a cada dia que passa, a gente tem que ser conveniente com esse governo, de farrapalhos, uma verdadeira onda que está acontecendo que a gente não pode aceitar. Olha essa intimada que o ministro da CGU acaba de levar dentro do Congresso Nacional. O irmão do Lula estava dentro ou estava fora? O Brasil quer saber, ministro. Até onde eu sei, conhecendo a investigação, não há investigação contra o irmão do presidente Lula. Há investigação. Me perdoe, contra... ministro, não há! Há investigação contra. E o sindicato dele que tá até o talo de roubo, ministro! O sindicato. Como é que faz? O sindicato está sendo investigado pela Polícia Federal. Tem processo contra o sindicato dentro da CGU, porque nós responsabilizamos pessoas jurídicas. E ele, como vice-presidente do sindicato, tá limpinho fora? Ministro, afinal de contas, é assim que funciona a Controladoria Geral? É dessa forma? O cara é vice-presidente. A associação dele tá até o talo de roubo e o Brasil sabe disso. Para encerrar, coronel. Os senhores deixam ele fora. Para encerrar. O irmão do Lula vai vir aqui. Ele tem que vir aqui. Para encerrar, excelência. Para falar do roubo que tá acontecendo. Para encerrar, nesse excelência. sindicato. Entenderam? E eles estão fingindo que nada está acontecendo. Isso é muito, mas é muito grave. A mídia está escondendo o que está acontecendo. E o ministro do Lula disse que, em prol do sigilo, não alertou o governo sobre a fraude do INSS. Lembrando que dias atrás, tudo era culpa do Bolsonaro. Tudo estava caindo nas costas de Bolsonaro. O chefe da AGU ressaltou em depoimento à CPMI do INSS que as investigações em parceria com a Polícia Federal eram sigilosas. E aí, gente, vou falar baixo. Vou falar baixo porque talvez o Lula fique sabendo e vire um escândalo. Eles estavam roubando os velhinhos. Eles estavam roubando todo o INSS. Dinheiro de quem? Meu, seu e de toda a população. É uma vergonha. É uma vergonha o que eles estão fazendo e o que eles fizeram. E quem está pagando essa conta somos nós. E é por isso que não está chegando lá na mídia, na grande mídia, porque eles não querem que ninguém fique sabendo. O ministro da CGU, que é a Controladoria Geral da União, Vinícius de Carvalho, disse que não revelou ao governo as investigações das fraudes no Instituto do INSS em prol do sigilo das apurações. Na CPMI do INSS, ele foi questionado sobre as declarações do ministro da Casa Civil, Rui Costa, em relação à demora para a CGU alertar o Planalto. Segundo o chefe da CGU, apesar de o órgão fazer parte do executivo, o caso não foi levado ao centro do governo porque eles estavam tentando proteger o Lula e o seu governo. Ele ressaltou que o tema também era debatido em um grupo de trabalho institucional com representantes da CGU, do INSS, da DPU e também TCU. Isso tudo para proteger o governo. Então o povo se ferra porque eles não querem que o governo fique sabendo, que o Lula não fique sabendo que havia um esquema de corrupção bilionário para poder causar aí um Caixa 2, um estelionato em todas as pessoas. Ele ressaltou e mostrou que, na verdade, sim, houve o que estavam acontecendo. E as denúncias de que Bolsonaro tinha feito lá em 2019,
sobre alertando, mostrando, indo para cima, revelando o que estava acontecendo no INSS. Só que assim, pelo contrário do que acontece hoje, o Bolsonaro não poderia ir lá e pedir para algum amigo do Supremo Tribunal Federal agir. Hoje, isso acontece com muita frequência, mas na época do Bolsonaro, isso seria impensável. O esquema de descontos associativos irregulares na folha de aposentados e pensionistas foi revelado a partir das investigações da CGU em parceria com a Polícia Federal. A operação sem desconto, realizada em abril, revelou o caso e o rombo estimado de cerca de 6 bilhões envolvendo entidades e associações representativas. E aqui, gente, a gente está falando somente de uma ponta do iceberg. A gente vê que do outro lado, enquanto eles fingem que nada está acontecendo, em São Paulo foram pegas esquemas milionários de esquemas de quentinhas, que são aquelas marmitas para pessoas que estão necessitadas e pessoas de ruas. Ao serem investigados, a polícia chegou até vários endereços e não tinham nada. Eram casas abandonadas, casas de pessoas comuns, prédios abandonados, apartamentos abandonados, mato, né? Terrenos, na verdade, não é? Que não tinham nada. Tudo isso desviando milhões de reais da conta de São Paulo, da Prefeitura de São Paulo. Outro dado muito importante é que já foi gasto somente esse ano 1 bilhão de reais para tirar todas as pessoas lá daquele centro onde as pessoas ficam em São Paulo, que vocês sabem, lá na Craco, né? 1 bilhão de reais. Quase todos os anos é gasto essa quantia. Vocês viram alguma coisa? Vocês viram alguma mudança? Não, é por isso. Eles gastam, e como ninguém investiga, esse dinheiro vai sendo jogado pelo ralo. O relator também disse, o ministro do Lula diz que ainda concorda com a suspensão dos descontos realizados no modelo atual. Ele disse assim, concordo com a visão de manter suspensos os descontos até que se decida por não realizá-los ou se constitua um sistema que gere uma imunidade para que essas pessoas e os descontos sejam adequados. Os relatórios da CGU apontam que sem um sistema de biometria, um sistema de fiscalização adequado, garanta a integridade de todo o processo, não é possível garantir que os descontos associativos sejam imunes às fraudes. E eu concordo com essa visão de que seja investigado. Mas é claro que eles estão dando um ar de bom moço para falar para a esquerda que não, olha, somos alvos aqui de uma mentira, mas a gente está participando e a gente vai ajudar a descobrir tudo, mas é tudo mentira. Nós vamos continuar acompanhando. Se inscrevam aqui, deixem o seu like e ativem o sininho das notificações para que vocês fiquem muito bem informados. Tchau, pessoal!